Boa noite, pessoal! Vocês sabem que hoje a gente vai receber a visita do Lúcio, não sabe? Do Lúcio, o capetinha que mora lá embaixo. Tá lá atrás, ele. Mas aí é outra história. Começando. A cada 24 anos, durante 24 minutos. Que porra é essa? A casa tava mal, caralho! Vai se embora, que essa não é história, não! Marçal! Marçal, você é o cara! Marçal! Continuando! A cada 24 anos, durante 24 minutos, um estranho alinhamento planetário e um eclipse bizarro. Ei, teve swingueira, cara, isso é justificável. Eles voltam à vida. Eu falo que eu quiser. Não, Satanás.
Pra treinar na mesma grau. Ser tua aluna, se passar. Vai ser minha aluna ano que vem? Se passar. Se passar. Esse foi o primeiro NH, uma peça sobre artes plásticas. Queria convidar agora